Produções Balsâmicas, áudios e vídeos com tudo aquilo que é realmente importante. Olá, bem-vindo às Produções Balsâmicas, o teu canal no YouTube. Hoje trago-te uma review que ao mesmo tempo é uma dica. Trata-se do Fan Generation UL241 etc. Se és professor de educação física e desportista, vais querer. Se és um Zen Man ou uma Zen Woman, vais querer. Se és um palestrante, vais querer. E vão todos querer, porquê? Porque este Headset é um headset que tem a particularidade de ser wireless, mas isso são quase todos, mas a bateria. Ou seja, se vais ensinar umas coreografias na praia, vai te ser muito útil. Se Vais fazer meditação num parque, em um workshop, para mais pessoas, vais precisar. Se és um palestrante e vais para um sítio remoto e precisas de falar para uma audiência, vais precisar. Porquê? Porque se não houver eletricidade nestes locais todos, esta é a única opção que eu conheço. Não quero dizer que não haja mais, mas esta é a única que eu conheço. Um Headset que tem a particularidade de ser wireless e a bateria. O que é que isto significa? Significa que, se vais para um sítio qualquer, no meio do nada, sem eletricidade, se tiveres uma coluna com bateria e se tiveres este fan generation, vais poder fazer o teu trabalho, a tua atividade. E o que é que nos traz então este headset? O manual de instruções, evidentemente. O nosso emissor que. Vem com duas peças, a outra peça é para depois colocar aqui e, obviamente, poder ter o Headset, como o nome indica, na cabeça. O nosso receptor com JEC 3,5, aquilo que os brasileiros chamam o P2, mas vem ainda com um adaptador para Mono P10 Jack 6.3. Tem ainda. Uma esponja, um windscreen suplente. E tem uma coisa fabulosa para um micro deste preço. Estamos a falar de um micro que custa menos de 50 euros. Que é o facto de trazer um cabo para carregar em que tens de um lado o USB para ligar ao computador e do outro lado tens dois USBs, um para ligar ao receptor e outro para ligar ao emissor. Tudo isto num cabo bem pensado. O fabricante diz que. Uh, este headset tem uma autonomia de 6 horas e tem um, uma cobertura de 15 metros. Que obviamente, para as atividades que eu falei, uh, é mais do que suficiente. Já a seguir, vamos testar no estúdio mais para ver a qualidade uh, do microfone, a fidelidade, o áudio uh, deste headset e depois, no exterior, vamos ver se é verdade essa questão dos 15 metros. Fica aí, vai valer a pena, até já. Bem, neste momento, tudo o que estás a ouvir já é o som do headset da Fun Generation. Não estou a usar o meu condensador nem nenhum microfone. Simplesmente e sem qualquer tratamento, diretamente ligado aqui à minha interface do computador, o. Etc. E uh, estou, deixa-me dizer-te, muito agradado com o som, porque pensei que um microfone uh, deste valor não tivesse esta qualidade. Ou seja, tem um som encorpado, tem um som equilibrado, um som agradável. Para um microfone de 50€ euros não se pode pedir mais. Tem ainda aqui, que é muito útil, uh, um volume em que, repara, que facilmente colocas mais alto ou menos alto. Não é? uh, o que é útil? Porque não tens que ir à coluna, mexer no volume, estás na tua atividade e podes diretamente uh, alterar o volume no próprio uh, headset. Estamos já então aqui para o teste exterior para testar a distância, como é que tudo corre num ambiente natural onde este micro poderá ser utilizado. Para isso, e para recriar mais ainda a situação, estou aqui a usar uh, o LD System Road Jack 10, uma coluna com bateria. À qual liguei então o etc. Vamos a isso. Estou a 1 metro, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Estou a cerca de 20 metros e ainda se ouve. Portanto, o que significa que uh, os 15 metros é mais do que garantido. Os 15 metros que. Uh, <laughs> Os 15 metros são uh, supostamente garantidos, sem qualquer falha no sinal. Vou tentar ainda ir um pouco mais longe. Ok, estamos aqui no verdadeiro ambiente com quem à mistura. Mas o objetivo é testarmos o som do microfone, tudo ok. Ficou então aqui o teste de exterior do headset da Fan Generation. E cá estou eu então para concluir a nossa review do Fun Generation. Pudeste verificar que a 15 metros funciona perfeitamente. Depois, ouvindo um pouco melhor, percebe-se que a partir dos 15, na primeira saída. Houve ali uma interferência, a segunda vez já não fez isso, mas os 15 metros são garantidos com bom som, fiabilidade na, na, na captação, sem perder nada em termos da qualidade estando a 1 metro ou estando a 15. Ou seja, e resumindo, para o valor que é perto de 50 euros. Tens aqui uma excelente opção para as tuas aulas, para as tuas atividades em locais onde não haja eletricidade. Resta-me agradecer aqui a tua presença. Se gostaste, não te esqueças de colocar aí o teu like, deixa o teu comentário. Os comentários, o feedback do público é muito importante para mim e clica aí no botãozinho vermelho, se ainda não o fizeste, para subscrever o canal, que para ti é só um clique e para mim é uma ajuda. Obrigado, até à próxima.